Começar aqui já agora então. Calma, calma, volta, Simpsons, volta, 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 volta. Agora volta. Tem então, dois de terrorista. Vem pra cá no fax. Ô, oh, exclui o bot, pera, pera, pera. Vou excluir o bot, bate. Que MPN lá. Não, cara, já. Aí foi. Pronto, agora tá valendo. Bora, tá só o Caneda lá. Caralho, musiquinha, a musiquinha. Ah, vai tomar no eita. Cu. Que isso? Já começou? Que isso, caralho. Gente? Que isso, gente? Caralho. Não passa não, não passa não, vai voltar. Não, não voltou. Ah, voltou. Agora ele escolhe uma coisa pra cair. Aí, escolheu. Caralho. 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 Damn, son. Nossa. Ah, mano, que é isso? Caralho, a caixa me prendeu, a caixa me prendeu. Eu não consigo sair da caixa. Olha lá. Funcionou, nossa, então. Eu tô vendo, caralho. Eu tô entalado. Meu Deus. Mata no console, abre o console. Alguém me ajuda, gente. Abre o console e escreve kill. Dá slap kill. Nele, dá slap nele, ô, tadinho. Ah. Não dá pra dar slap. Ah, vai se fuder, mano, jogo bugado do caralho. Esse aqui é roubado, velho. Esse aqui é muito roubado. Esse bagulho não começa a girar. Nossa! Caralho! Não porra. Passa nunca isso daí, velho. GG, sai embora agora. Corre pro abraço. Pau! Filho da puta, né? Foda-se, foi ainda, velho. Cusão do caralho. Essa merda aí faz caralho! Nossa! Mano, esse aí é mais difícil é do que o outro, hein, mano. Caralho, esse mapa é grande pra caralho. Nossa, esse mapa também, é muito né? Gigante, velho. Não é não, velho. Só até ali na esquina acabou. Só até ali, só. Só até ali na esquina. Ali de baiana, ali. Ali na esquina. Entendi. Ué, agora ninguém se fudeu. Não volta, não volta, besta. Puta que pariu. Caralho. Aqui já morreu já? Já morreu ali, ó. Já morreu nada, mentira. Vai lá, já passa. Morreu, já morreu, já morreu. Já morreu ali, ó. Tá já morreu, morreu, já passou. Ai, ah, muito burro, mano, na moral. O escopo que tava aqui, ele morreu na primeira armadilha. Ah, não, o que que foi isso? Ah, mas eu pode pisar no vermelho. Eu já não pisei no vermelho. Então, mas não pode. Não pisei, eu tô falando. Eu não pisei. Aqui, ó, as caixas do demônio? Entendi. Não sabia que tinha esse. Eu também não. Eu não sabia que tinha esse. Caralho, viado, as caixas de caixa dançante pra caralho. As caixas mandando break ali. Eita, enrolou agora, hein? Librado, enrolou, você viu? Cuidado que a árvore volta aí, quem tá aí. Eu vou enfiar esse mouse no meu cu. Cuidado que a árvore volta, morreu. Morreu. Chama mesmo esse Drizzy, cocô de pombo. Caralho, de bro, viado. De bro, velho. Deixa eu ver onde é a linha. Agora ele me pega porque nem eu sei como é que é. Eita. Caralho. Ah, fodeu. Nossa. Nossa. Esse aqui, cadê a linha do bagulho, velho? Tem uma linha imaginária aqui. Agora eu não sei. Isso aqui eu tô mesmo. Nossa. Caralho. Criança, velho. Mano, tem uns que é muito bom. Mano, pra passar nessas porra aí tem que chegar com muita gente, velho. Só um ali, não tem como passar, não. É porque esse entrou um cara aí, velho. Ô, é um só de TR, velho. Passa pra CT, velho. Ô, Matt. Morri. Caralho, voou a caixa aqui, velho. Caneta foi. Porra! Caralho. Acho que dá pra você passar aí, Todinho. Ah, não, a primeira dava, a primeira dava. Não dá, a caixa de lá vem muito rápido pro meio. As árvores. As árvores somos nós, cuidado aí, as árvores somos nós. Foda-se. Ah, menino! Foda-se. Caralho, mentira, cara! Ah, já ativou. Ela volta, ela volta, ela volta. Idiota. Ó. Você tava vendo a linha imaginária do Caraca! Quem é que tá aí? Aqui, achei! Achei? Não, tem nada. É aqui, tem, é aqui, aí, ó. Aí, ó. Aqui, ó, olha o sangue aqui, olha, tem o sangue, ó. Ah! Olha o seu corpo! Caralho! Eu tô vendo o Homer, eu tô vendo o Homer. Calma, amigos. Tem dois Homer ali, velho.
Como é que é esse aí, velho? Nem eu sei. Explode um negócio, você explode. É foguinho, tipo um negocinho, né? É, é tipo jogando Duff, espirrando Duff. Opa, ah, vamos tirar na, vamos tirar um por vez aqui. Eu morto! Boa! Boa, 06. Não, não para, parou. Só vai. Ele escolhe. É o mesmo esquema do primeiro do outro mapa. Nossa! Quase! Boa, cagou, velho. Você ia cuidado cair. Que esse cai entre um e outro. O bagulho gira. Nossa! Uou! Não! Esse calor, esse cara tá tonto. Cagou muito, velho. Ele ativou outro negócio e conseguiu pular ainda. Ah, não queria ser o bait nessa. Vai? Todo mundo tem seu dia de bait, cara. Todo mundo. Um dia do bait e outro do baitador. Vai pra ti, vai pra ti. Do baitista. Vai, morto-vivo, morto-vivo, morto-vivo. O batido ganhou, vai, Stereo. Vai, Stereo, vai, vai, vai. Vai, vai. Vai, Stereo. Vai, Stereo, vai logo, caralho. Vai, Stereo. Ai, foi os dois, porra. Foi os dois, cara. O batido ganhou, vai, vai os dois, cara. Eu tentei ser esperto. Outro, cara. Ai, caralho. Ele já ativou, velho? Ele ativou e morreu. Burrão, tio. Pô, ninguém vai pra TR, não. Primeiro morrer vai pra TR agora. Tá. Puta que pariu. Morreu. Ah, puta que pariu. Oh, foi o Igor. Ah, vai, Igor. Cara, ele anda muito mais rápido, mano. Vai, vai, vai embora pra ti, vai embora. Ah, agora não. Perdeu. Beleza, fiquei talado na caixa. Caralho, é não vi ele, velho. Fiquei talado na caixa. É nóis. Como é que faz pra se matar? Abre o console, sabe abrir? Não. Não. É, não. Aperta embaixo do Ash, vê se vai abrir. A carta não, a não, caixa não aparece. Bem na sua ele já rodou, ele já rodou. Já rodou? Pode ir, pode ir. Já rodou e já caiu. Ah, morri, morri, ó. Ele morre sozinho. Eu te matei, já rodou, não, já te matei. Ele já rodou. Ah, tá, desse lado já foi tudo. Só falta água, não falta água. Olha. Marotando. Aí não foi ainda. Oh, eu tenho o mapa do Instituto de pular a corda. Ó, cuidado aí, cuidado aí. Puta que pariu. Eu não sei a linha onde fica essa aposta. Tá. Bora. Nossa! Que cagada, que cagada. Ah, velho. Já vou passar, velho. Mano. Pra tomar no seu cu, nossa. Porra. Que susto, velho. Na moral, velho. Ele viu um susto do caralho, velho. Mano, a caixa me prendeu de novo, velho. Vai tomar no cu, cara. Olha isso. Ah, vai se fuder, mano. Ai, carai. As árvores já caíram, já. Caíram nada, ó. Vou matar. Caíram. Ah, não. Aprendi a ver o botão. Desculpe. Eu pensei que ele ia ativar depois. Eu tava até com o mouse aqui querendo pular já. Caralho. Nunca morri. O Patinho tá ali brincando. Eu tô perdidão, mano. Não sei o que tá acontecendo. Ele tá procurando a linha, velho. O que você tá fazendo? Rápido, Patel, vai! Não tem o que fazer, mano. Puta que pariu, que ódio. O meu pau, ah, tá falando... preso? Foi mal. Eu aí. Tô preso! Eu vou matar. Pronto. Morreu. Caralho. Vai, vai, vai. Você deu, Igor. Boa. Ah, não, tadinho foi, vou CT, então vai. Peraí, deixa eu só dar um restart pra não bugar, pronto. Que já tinha 5 rounds, senão ia acabar travando. Bem! Ah, aê, porra! Caramba, ai, caralho, uma porrada morreu, geral, mano. Eu esqueci daquela porra, mano. Chacina. Ah, pô, eu achei que ele já tinha usado antes. Ele reiniciou, cara, eu esqueci. Não! Não, na moral, reinicia aí, ô. É, reinicia aí. Reinicia, a gente achou que você tinha usado os bagulho. É, vai, Todinho, vai. Pois é. Ah, beleza. O bagulho foi e voltou. O que é esse match aí? Sei lá, é escrito. Ah, tomei no meu cu. Que susto da porra, velho. Caralho, ah, chega. Cansei dessa porra. Chega. Um beijo. Fui.